Fala galera, a gente é na área e bem-vindos a mais um episódio do Mundo Perdido aqui no canal. E aí, como é que vocês estão? Tudo certo? Espero que estejam todos bem. E este episódio eu aprendi uma coisa que eu não sabia. Tipo, alguém comentou que eu ia ter que fazer isso, só que ninguém falou como que eu ia ter que fazer, eu fiquei meio perdidão. Mas eu vou colocar em prática nesse episódio. E já vamos também estar fazendo uma parada que a gente vai precisar muito para estar avançando a tecnologia aqui no Mundo Perdido. Para quem não sabe, eu tô focando totalmente em tecnologia porque o meu objetivo é ir para a Lua. Só que antes de ir para a Lua, eu tô tentando ficar mais tranquilo nessa parte tecnológica e tudo mais. Nesse episódio eu vou estar fazendo funil. Deixa eu ver se o funil é o primeiro que eu ia fazer. Não, funil não é o primeiro que eu vou fazer. Eu vou fazer depois. Primeiro eu vou estar fazendo... Ah, pra quem não sabe, quando você tá mexendo com mod, se você colocar arroba e o nome do mod, tipo industrial, eu coloco só indus. Aí que vai aparecer todos os itens só desse mod. Aí fica mais fácil pra você procurar. No caso, eu vou estar olhando aqui esse mod aqui. LV Trans... Esse mod. Esse item aqui, ó, tô viajando. Eu preciso desses dois itens, eles vão ser muito... essencial aqui pra mim. Vamos ver o que precisa pra fazer eles. Tá, esse primeiro aqui parece ser simples. Isso é Cooper, madeira e Cooper Cable, que eu já tenho bastante. E tá, pra fazer isso aqui meu Deus do céu, tá difícil. É ferro refinado. Tá, beleza, ferro refinado e Cooper. Cooper. Barra de ferro, barra de... Só tenho isso de ferro? Meu Deus do céu, cadê todo meu ferro? Aqui, tá aqui. Já vou deixar tudo na fornalha aqui por garantia, porque eu acho que eu tô com falta de ferro. Tá, vamos deixar ele ali. Vou pegar aqui agora. Eu sei que eu tenho já aqui o cabo, tá? Esses cabos eu deixei no jeito, dois desse. E vamos levar tudo desse aqui por garantia. Tá, o que mais que eu vou precisar? Madeira, tá? A Cooper Cable já tá comigo. Madeira. Madeira já tenho. Então já era, fechou, é nóis, vamos ali. Tá, eu preciso de 9 ferro desse, beleza, fechou aqui, 9. Já vou fazer um monte. Pra quem acompanha o Utopiacraft vai ver que quando eu vou fazer o motor eu não posso usar o ferro refinado. Acho que nem tem ferro refinado lá. Eu tenho que criar um martelo, usar junto com o ferro pra criar uma folhinha mó... Nada a ver, pra daí tá fazendo isso. Vai, vamos lá. Mais um. Aí, fechou. Aqui. Beleza, vamos fazer o motor. Tum. Tá aqui. Eita. Machine Block tá na mão. Tá, nem vi se era realmente a Machine Block. É a Machine Block. Ufa. Tá, então já dá pra gente fazer. Tá aqui. Os dois cabos que a gente precisa. E a Machine Block MV Transformers. Beleza? Transformers. E agora LV Transformers. LV? LV? Os dois? Não, um é MV, outro é LV. Tá, esse aqui também já tá pronto, já era, tá na mão. Armou eu. Beleza. Vocês devem estar se perguntando, pra quem não reconheceu isso ou não conhece, o que que eu vou fazer com essas coisas, né? Tipo, eu não vou mentir pra vocês, eu tentei ligar minha MFSU aqui. Tá vendo que eu tô com bastante energia nela até. Diretamente no meu recycler, 3 vezes seguidas. E explodiu tudo. Eu persisti, achei que era o cabo, outra coisa, e sim, vocês me avisaram e eu fui teimoso. A energia que ela libera, a saída de energia, é de 512, e parece que isso aqui não suporta tanta. A da Batbox, é 32 EU, então pra ela é de boa. Mas a Batbox não tá ligada na MFSU, ela tá ligada aqui, direto no geotermal. Energia sai do geotermal, metade da energia vai pra Batbox, outra metade pro MFSU. Só que pra mim tá sendo ruim, que eu não tenho lava pra ficar fazendo toda hora. Eu tô com medo desses motores explodir. Eu quero usar a energia que tá aqui dentro. Então, essas belezinhas que eu acabei de fazer vão me ajudar nisso. Como eu não tenho tanta energia armazenada ali, eu vou arrancar isso aqui. Sai daí. Meu Deus, dropou. Tá. Esse daqui, deixa eu ver, são 1, 2, 3, eu sei que tem, a partir de tantos cabos eu tenho perda de energia, só que eu não sei se nesse cabo eu também perco, acho que não, mas por garantia, 1, 2, 3, 4, tipo assim, pô, aqui, agora eu não sei. Beleza, eu vou estar colocando aqui em cima mesmo, porque
que depois eu vou fazer umas alterações e vai dar certo pra deixar do jeito que eu quero. Será que ele vai parar desse jeito aqui? Tá, não ficou do jeito que eu queria. Era oposto. Era oposto! Tá, não tem importância. Depois eu arrumo isso. Essa outra vai ficar aqui. Não, é errado. Eu errei já tudo aqui. É esse aqui. Eu vou colocar um cabo aqui. Esse cabo vem aqui. Aí você vem aqui. Não, ali, isso! Agora sim, tá foda. Esse aqui vem aqui. Aí, perfeito. Porque essas três pinos tem que ficar no lado. A energia vai vir daqui. Up. Então os três pinos tem que ficar no lado onde a energia vai entrar. E o restante vai ser saída mesmo. Olha, vamos ver o amanhecer. Ah, eu tô sem minha jetpack. Vamos ver o amanhecer. Não. Por ostentation com essa jetpack. Ó, oh, bem louco, né? A vila no amanhecer, vamos voltar. Opa, reduz a velocidade de queda que eu não quero morrer. Beleza, vamos continuar aqui. Tá, eu errei. Poxa, errei de novo, não acredito nisso. Você vem pra cá. Ah! Essa picareta é muito doida. Ela é boa até demais pra mim. Pode ficar na minha mão, não. Isso aqui vai ficar aqui, sabe? Aí, perfeito. E a Batbox, eu vou deixar ela aqui. Porque daí ela vai armazenando um pouco de energia e isso é bom. Só que você tinha que ficar com a ponta pra baixo, né? Cadê aquele que é a minha chave? Ponta pra baixo. Aí, sim, perfeito. Agora sim, é nóis aqui. Fechou. Tá, e aqui, por enquanto, vai ficar... meu Deus do céu, medo de explosão agora. Vou até arrancar esses cabos aqui. Medo da explosão agora é infinito, porque eu vou estar ligando a MFSU direto nesses equipamentos pra ver. Se for dar errado, vai explodir tudo. Eu já vou ligar correndo já daqui. Por garantia, que eu não quero explodir junto. Ah, tá um aqui... Aí, deu certo, não acredito. Vamos ver se vai estar alimentando a Batbox aqui. Aí, tá passando energia. Muito louco. Então, galera, pra quem não sabe, se você quiser alimentar qualquer equipamento utilizando a MFSU, é só fazer esse simples processo. Sério, não usei tanto equipamento, tanta matéria-prima difícil. Foram itens fáceis de se conseguir. E vai ajudar pra caramba isso. Eu só não vou estar ligando aqui que eu tive uma outra ideia pra essas duas máquinas aqui que eu já vou estar colocando em prática. Já, deixa eu só pensar antes. Tá, energia. Aqui tem pouca energia. Tá, eu vou ligar esses motores. Tomara que eu não esqueça eles ligados. Qualquer coisa vocês me lembram. Eu liguei os motores, beleza. Tá, a energia tá passando aqui. Ai, não, sai. Tá maluco? Beleza, galera, vou tá fazendo aqui o funil agora. Deixa eu ver o que eu preciso pra fazer o funil. Vocês vão ver, tem esses dois tipos de funil. Esse funil aqui, ele exige um pouco mais de material, tudo. Só que eu não vi vantagem nele. Se eu coloco, tipo, um baú nele em cima, ele não vai pegar as coisas do baú. Então, por isso, por enquanto, eu vou estar utilizando esse aqui mesmo. É com ferro. Que bom, eu tenho bastante ferro. Deixa eu só ver se eu tenho algum baú guardado por aqui. E eu não tenho certeza. Eu lembro de ter visto algum, mas eu não sei se eu usei. Aqui, sabia. Vou precisar de dois baús. Não tem nenhum baú? Não, não tem. Eu faço, não tem importância. Tem ferro? Tem ferro? Tem ferro? Tem ferro? Fala que tem ferro. Deve ter ferro aqui. Pior que eu torrei tudo. Tá, vamos fazer um baú aqui enquanto isso. Baúzinho simples de fazer. Beleza. Agora a gente pega o ferro. É, 2, 4, 5, 10. Preciso de 10 ferros. Aí já deu. 10 ferros. Agora pra fazer o funil, de boa, preciso de dois mesmo, fechou. É, esse barril vai me ser útil já. Tá, primeiramente, eu vou tá utilizando... Vou quebrar esses vidros aqui. Deixa eu quebrar aqui um pouco. Eu nem precisava ter quebrado nada, vandalizei de graça o negócio aqui. Ai, meu Deus do céu. Não tá certo, porque senão daí eu não vou conseguir colocar energia.
Mas aí a energia pode estar entrando por trás e ninguém vai ver. Pode ficar até mais bonito. Não sei, tô em dúvida. Ah, realmente, ele não ficou colado aquela hora. Então a gente vai colocar pra ele ficar colado. Aqui. Não! Tá maluco? Nossa. Faz isso. Tá, esse negócio sai daqui. Vem. Ah. Devolve o cabo aí. Tá difícil. O Recycler entra aqui em cima, não explodiu nada. Que bom. Tá energizado. Então já deu pra entender. O que o Recycler fizer, ele vai mandar direto pro Mass Fabricator. A diferença é que eu vou utilizar esse baú aqui. Ele vai me ser útil pra caramba pro que eu quero. Baú não, esse barril. No caso. Que eu tenho que ficar alimentando toda hora esse Recycler. E eu não tenho muita paciência pra isso. Eu tenho um vidro aqui. Eu vou estar colocando aqui atrás. Oh, meu Deus. Eu joguei meu machado fora. Ah, beleza isso aqui. Eu vou pôr ali. Tá. Eu tenho que pôr esse funil aqui. Firmeza. E o barril eu vou pôr ali em cima. Vai ficar um negócio meio feio, mas vai ser útil pra mim, do jeito que eu quero. Então eu coloquei lá as pedras tudo. A pedra já vai descer direto pro funil, que vai estar abastecendo o máximo que der do Recycler. O Recycler, assim que tiver fabricando um scrap, ele vai mandar pro funil de baixo, que já vai mandar pra cá, como vocês acabaram de ver ali. Tá, só que aqui não tá fazendo nada porque ele está sem energia. Então eu vou colocar um cabo pra tá ligando ele aqui. Eu vou descer esse cabo aqui até embaixo. E eu vou quebrar esse vidro aqui de trás. A gente passa ele por aqui, eu tô abastecendo. E agora já era. Assim eu vou estar sempre abastecendo essa parada muito louca de energia. Pior que eu vou perder energia pra caramba. E ele vai manter a Batbox cheia. Olha, tá cheia mesmo. E vai estar abastecendo essas paradas muito loucas. E é isso aí. E resumidamente, resumindo o episódio de hoje, vai ser mais isso. Porque o meu objetivo é conseguir uma Yu-Yu Matter logo. Porque eu tô querendo tá avançando a minha armadura aqui, que é a de Nano. E ela vai pra de Quantum. Só que a de Quantum eu preciso de Iridium. E pra fazer Iridium, parece que é só com a Yu-Yu Matter, senão não dá pra fazer Iridium. Mesma coisa é o Solar Panel, que eu tava querendo chegar nesse Ultimate. Dois Ultimate pra mim já tá mais que o suficiente. Só que pra fazer ele... pra fazer o mais simples aqui, por exemplo, acho que é o Advanced. Então, no Advanced Solar aqui, eu preciso desse item, só que pra fazer esse item eu preciso desse Sunarium Part. O Sunarium Part precisa de duas Yu-Yu Matter. E daí pra mim conseguir a Yu-Yu Matter é só com esse Mass Fabricator, parece. 100% de progresso. Isso aqui tomara que seja bom. Tomara. Mas aí eu vou esperar. Agora... nossa, acabou tudo a minha pedra. Sorte que eu tenho pedra pra caramba lá embaixo. Eu vou estar trazendo todas as pedras pra cá. Valeu a pena ficar cavando o chão aqui. Então, galera, esse episódio basicamente é isso. Pra ajudar mesmo a galera que tem essa dificuldade, como eu tive na parte de transmitir a energia da MFSU pra outras máquinas. Eu pensei que o motor tava ligado, agora tomei um susto ali. E eu queria uma opinião séria de vocês. Deixa nos comentários o que, que vocês gostariam de ver aqui no Mundo Perdido. Eu pensei em fazer um episódio aqui mexendo nas máquinas e tudo mais. Tipo um episódio nas máquinas e o outro me aventurando por aí. Aí seria tipo ímpar par. Todo episódio ímpar seria aqui nas máquinas. Pergunta se esse episódio é ímpar ou par. Mais um exemplo. Episódio ímpar nas máquinas e episódio par aventura. Se vocês gostarem ou tiverem alguma ideia de alguma coisa que vocês querem que eu faça aqui, coloca nos comentários e eu vou estar colocando em prática. Se tiver ao meu alcance, dependendo do que for também. Logo mais nos próximos episódios, e isso daí também equivale para todas as outras séries. Então, resumidamente, eu tenho que parar de falar resumidamente. Eu tô trocando tudo hoje, tá difícil. Eu vou ficando por aqui, galera. Muito obrigado mesmo por todo mundo que assistiu. Se você curtiu esse episódio e se isso te ajudou de alguma forma, deixa seu like e seu favorito aí. E se puder compartilhar nas redes sociais, que tem um monte aí, só escolher aí embaixo. É sério, aqui embaixo. Eu não consigo apontar pra baixo, mas é aqui embaixo, na descrição do vídeo. Ou melhor, acho que é compartilhar. Você clica lá, vai ter um monte de lugar que você pode compartilhar. E isso me ajuda pra caramba o vídeo chegar a outras pessoas. E até porque sabe como é que é o U-Bug, né? Sempre atrapalhando vida. É complicado, sempre bugado ou tubado, não sei.
E se você não for inscrito no canal e curtiu, se inscreve pra receber os próximos vídeos. E não deixe de conferir o canal do Loki também, que participa aqui da série. O canal dele vai estar na descrição. Então confere lá e veja o que ele tá aprontando. Aí antes que esqueça, o aplicativo do canal na descrição também. Baixa lá o aplicativo, recomendo, é muito bom. Então, falou galera, até o próximo dia, até o próximo episódio e até o próximo vídeo. E... partiu! Galera, eu tive que voltar aqui pra mostrar uma coisa pra vocês. Eu pensei que ia demorar, mas foi rápido. Tipo, eu encerrei, eu vi que a máquina ficou quieta, vim ver e olha o que tinha. Uma Yu-Yu Matter, eu não sabia que era tão rápido assim pra conseguir. Mas em compensação, minha energia foi pro Beleléu, não tem mais nada. Mas é isso aí, ó, que coisa linda, meu Deus do céu. Então, no próximo episódio... não, no próximo episódio acho que vai ser aventura. Ah, logo mais a gente vai estar mexendo com ela e ver o que a gente consegue estar fazendo com ela. Então, falou, galera. Voltei mais pra falar disso mesmo. Partiu!